Dona Laí, bom dia mais uma vez. Bom dia. Biscoitinho de polvilho hoje. É. Gente, a massa já tá pronta, gente. Eu tava ao vivo, mas como nós não tivemos, eu não tenho experiência de fazer ao vivo ainda, então optei gravar assim. Massa pronta já, pessoal, ó. Aqui foi polvilho doce, um meio quilo mais ou menos, 3 ovos, pouquinho, 1 colher de trigo. Escaldou, que nem a massa de pão de queijo. É, que nem a massa de pão de queijo. Isso. Mesma coisa, só falta o queijo. Isso é a massa de pão de queijo. Mas se eu trazer o queijo lá da canastra lá, a senhora faz o biscoito de polvilho com queijo? A gente pode tentar, né? Uhum. Tá que frito, presta? Não. Presta, hein, menina? Eu já fiz, só. O queijo derrete. Eu já fiz. A não ser assado, né? Nossa, eu já fiz já, isso é bom demais. É? Ô. O fogo não pode estar muito quente, né? Ah, a gordura, né? É, a gordura, o fogo. Isso não pode, não. Gordura, vai começar já a enrolar os biscoitinhos? É. Esse barulho do fogão de lenha é gostoso, das estradas da madeira, né, menino? É, vou levar pra cá. Vamos ver se vai dar alguma coisa. Ai. Ah, tá. Ainda tá fria, tá muito fria. É, acho que... Tá. Tá fria, fria? Tá. Agora que tá subindo. Uhum. Tá aí, gente, ó. Biscoitinho de polvilho da roça. Feito de maneira... artesanal. Né? Artesanal, né, Dona Laí? É. Aquela brevidade sua tá uma delícia, meus parabéns. Eu amei sua brevidade, viu? Amei. É, porque sempre que eu tenho feito, o pessoal gosta. Nossa! Eu fiz quase 1.000 ou mais por dia. Então, uma lenha aqui pra... uma lenha mais fina, né? Aham. Uhum. Os pauzinhos mais finos. Os pauzinhos mais finos aqui. Ah lá, tá subindo, senhor. Mas tem que subir mais rápido. Uhum. Então, você frita o biscoito de polvilho quando ele... ele começa... você jogou, ele começa a subir? É, mas aí frita muito rápido, né? Aí não é interessante, não, né? É, tem que fritar mais, um pouco mais lento. Uhum. Eu vou sair daquele pé. Será que esse trem vai estourar, menina? Tu tá com medo, né? Uai. Só ficou... o dono dele já vem. É. Ó. Você só ficou falando que o trem estoura, uai. Vou buscar um tanto aqui pra me prevenir, né? Pra o trem estourar. Claro, uai. Olha, agora o fogo lastrou de vez, uai. Tem um pauzinho aí, pai. Opa! Tá muito devagar, né? Cuidado esse trem estourar aí, hein? Tirei outro. Uai, tá aí. Parece que o trem tá murchando. É. Ai, Jesus, tem medo. Que fogo bonito que tá esse, hein? Ah, porque não fritou. Como é que tá o gosto? Acho que tá. Você vai colocar um montiquinho de sal? Uhum. Ficou muito aguado. Uhum. Deixa eu colocar as coisas. Ah, o fogo agora, hein? Agora nós tem fogo de com força aqui, uai. Uhum. Nossa. É, esse aqui tá chegando, hein? Despejei tudo o óleo. Vou ter que melar a mão de óleo. Senão gruda, né? Não, a massa passou. Gente, nossa! Ei, acidentes assim acontecem. Ainda bem que não machucou, não aconteceu nada. É coisa simples. Ah, não gostei não. Vai usar mais esse óleo? Não. Acendeu rapidinho o fogo, hein? Uhum. Agora não vai dar pra rolar, né? Menino, o trem tá ficando bonito demais, senhor. Deu certo mesmo? Uai, claro. Mas ficou bom. Pra aproveitar esse fogo, vai fazer um arrozinho aí ou vai fazer lá no fogão normal mesmo? Você vai almoçar aí? Ah, nem sei, senhor. Almoça aí que eu faço. Ah, então nós almoçamos então, mãe. Um arroz purinho, com um trem frito qualquer, já era. Aí eu tenho que comer feijão. É mesmo? Uhum. Se eu não comer feijão, eu sou bebida à base de feijão, hein? É mesmo? E agora assustei. A senhora me assustou agora, viu? A senhora me assustou agora, viu? Não foi a madeira que estourou, né? Foi. A senhora é uma graça, viu, dona Laí? Eu tô mais com medo que você dá um estouro dele. Não, tá mais... Não, você... A gente é acostumado já, amigo. É verdade. Tá fora, né? É verdade. Olha, tá bonito, hein, senhor? Tá bonito o trem. Aí eu vou amassar o outro. Sim. Você vai fazer outro? Vou, não vou? Você não trouxe 1 quilo? Ah, sei que sabe, uai. Você que sabe. Aí. Mas esse negócio só dá pra comer mais na hora, você sabe que ele murcha. Murcha, tem que comer na hora isso aí. Agora se fosse assado, assim que nem... Eu já fiz assado no forno. Tá. É que nem essa brevidade aí, ó. Vai 18 ovos, só a gema. É só a gema, não pode... Vai 18 gemas, então? Uhum. Na brevidade? É. Pra quantos quilos? É aquele de quê que é? De brevidade? Ah. 1 quilo de polvilho é 18. Nossa, para 1 quilo de polvilho, qual polvilho que a senhora usa? É esse mesmo. O doce? É. 18 ovos. Uhum. Olha, 18 gemas. É, 18 gemas. E nossa, menino. Sim. O ovo grande. Sim. Como é que é? Pode esse fogo aí. Não posso tirar a mão aí, né? É, mas sua brevidade ficou gostosa, não ficou com cheiro de ovo. É, que a primeira a gente bate bem a gema, né? Uhum. Depois põe os ingredientes. Eu, né, filho, eu gosto. Uhum. Nossa, meu filho que mora lá, não. Você montou muito e enfiou pra dentro demais. É verdade, eu coloquei ela em muito, deixa eu tirar ela de volta. Agora ficou certinho, bonitinho. Ó, não vem perturbar, não. Família Fogão de Minas. Gente, vou experimentar aqui, ó, pra vocês verem o biscoitinho de polvilho, ó. Ela tá fazendo bastante ali, ó. Uma delícia, pessoal. Falar um tempo pra você, viu, dona Laí? Tá bom demais, viu? Ó, olha, gente, ó. Isso porque não tem queijo, hein? É uma delícia aqui. Tá bom. Agora o trem tá rápido demais, só olha. Agora tá rápido demais, hein, dona Laí? Tá. Parabéns, biscoito de polvilho, você tá uma delícia, hein? Uma delícia. Meu Deus do céu, que delícia. Biscoitinho de polvilho no fogão a lenha, aqui no meio da roça, longe de cidade. Olha, tá bonito o trem aí, hein? Aí, Débora, meu bolinho de polvilho, olha que delícia. Só tá faltando 6 aqui pra comer, ó. Tá lindo mesmo, viu, dona Laí? Tá lindo, viu? Deixa aqui também. Nossa, minha nora faz ficar tão branquinho. Aqueles branquinhos? Não, frito mesmo. É, menina? É. Sim. Mas não deixa fritar muito. Uhum. Fazer mais um pouco, sabe? Você viu aquele de amanhã apanhando? Uhum. Né? Mas como eu nunca tinha feito. Vou fritar esses aí, ó. Vocês vão comendo. Não, senhor, mas pode comer também, uai. Vou fazer uma massa e pra... Fazer uma massa pra misturar com essa daqui. É? Legal, hein? Gostei agora, viu? Uhum. Tá, só essa remessa aí só, né? Só. Porque pra aí eu que vim comer aí, pra ele não tem... Porque era grudada assim. Ah, grudada, sim. Sabe? Uhum. Agora misturou, agora tá, faz uma outra massa com esse restinho aí, né? Uhum. Tá muito, não tá dando pra enrolar direito. Uhum. Tá? Aquele de lá já tá quase frito só, já só. Já. Aí eu vou... Você vai continuar? Pronto, a gravação e tira aqui. Gente, estamos fazendo mais uma outra receita de biscoito de polvilho, tá? Mais uma porque... Aquela lá vai ser pouca, viu? Porque tá gostoso o trem, viu, Dona Laí? Você sincero pra senhora, tá bom demais. Mostra pro povo. Fogãozinho aí, uma panela de óleo ali. Olha aí, família. Gente, tá uma delícia mesmo. Eu tô comendo, só biscoito de polvilho é tudo, viu, família? Eu não almoço não, Dona Laí. Eu só não comer arroz, feijão, não comi. Eu posso comer o que for. Acho que até um boi. Eu tenho que comer arroz, feijão. É mesmo? Uhum. Você pode comer o que... A minha salvação é feijão. Ah, sim. Sabe? E... Eu tenho um pouco de anemia. Uhum. E acho que essa é uma avança que eu como muito feijão. Gosta de beterraba, senhora? Não, não gosto de verdura. Verdura que eu como é alface, de folha, alface. Gosto de tomate, às vezes. Não. Ah, tomate é bom demais. Tomate. Saladinha de tomate com coentro? Gosta de coentro não, né? Não. Coentro eu gosto, mas só na carne. É mesmo, menina? Carne, frango, né? Uhum. Eu gosto. Aí, essa massa aqui ficou boa. Essa massa tá bonita. Coisa que nem assim não, hein? Olha. Agora joga um queijo parmesão aí, hein? Queijinho curado da canastra, hein? Nossa, aí é sucesso, hein? Eu vou trazer um queijo pra nós, bobo. Vou trazer um queijo. A senhora vai fazer um desse daí, aí eu vou ralar uns... Você já comeu doce de queijo? Você acredita que não, menino? Eu sou sincero pra você. Que delícia. Se você comer, você vai... Não precisa ser queijo, pode ser o escomum mesmo. Doce de queijo. Mussarela. E como que faz isso? Nossa, mas é uma delícia. Só sabe fazer isso? Sei. E é uma receita que quase ninguém faz. Eu não ponhei mais farinha de trigo. Ah, sim. Gente, quase finalizando já aqui, tá? Quase. Opa! Quase finalizando. Muito bom que não estourou, mas. Não, nós já... Isso aqui era pra estar cheio, gente, ó. É porque eu pausei o vídeo pra nós tomar nosso cafezinho, uai. Dona Laí, vou ser sincero pra senhora, viu? Vou almoçar, não? Não, muito obrigado pelo convite, viu? Mas não dá pra almoçar, não. O quê? Menino, comi demais, só. Esse aqui tá frito? Não tá, não. Tá frito, é o primeiro que fritou. É o primeiro. Mas não dá pra fritar de novo? Ah, não tá frito mesmo. Tá não, uai. Rapaz, biscoito de polvilho enche a gente muito rápido, viu? Eu não sei o que aconteceu com essa massa, não, moça. Enche muito rápido. O outro eu ponhei 3 ovos, ficou mole. Uhum. Esse eu ponhei 2. Uhum. A última massa, né? Mas... Acho que é porque a gente tá com a barriga cheia. Então, nada. Fazer bom, receita, né? De barriga cheia não presta. Não. Não presta. Ó, ficou boa pra enrolar, ó. Não. Uhum. Acabou a massinha. Acabou. Nossa, gente, mas tá uma delícia, viu, Dona Laí? O biscoito, viu? De coração, tá uma delícia mesmo. Aham. Ele ficou bem firminho. Ficou. Matou minha vontade de quase 10 anos que eu não como biscoito de polvilho, viu? Feito assim, no fogão a lenha. Gostoso. A senhora matou minha vontade aqui. Praticamente 9 anos que eu não como biscoito de polvilho assim no fogão. Ah, tem mais. Eu comi porque a minha nora faz, sabe? É mesmo, menina? Bahia, né? Uhum. E o polvilho lá da Bahia é diferente desse aqui. Aham. Uhum. Sabe? Aham. Uhum. Lá em Minas, então, lá em Minas também. Tu faz biscoito de polvilho, eles crescem, né, menina? Eles ficam grandão, né? Esse não cresceu? Não sei o que que deu errado, né? Mas tá uma delícia. Ó. Só vai almoçar ainda? Eu vou. Vai cozinhar feijão, vai aproveitar o fogo. Aqui ou lá? Não, cozinhar ali. Uhum. Vai aproveitar o fogo, não? Não. Vocês que não vão almoçar? Não, vou almoçar não, só. Tô cheio demais, uai. Aí vou sujar minhas panelas aqui. Não, vou almoçar não. Já tô satisfeitíssimo. Eu não entendi. A senhora gostou da outra massa? Ah, sim, entendi. Você pode ser. Esse dia eu fiz com essa grossura. É mesmo, menina? Uhum. Gente, vocês não sabem a sensação gostosa que é ficar aqui, viu? Perto dessa pessoa maravilhosa aqui. Serva do Deus de Israel, fazendo biscoitinho de fogão, fazendo biscoitinho de polvilho, doce, no fogão a lenha, e esse clima aqui, viu? Que delícia, hein, viu? Valeu, eu quero te agradecer muito por essa, pra mim é uma oportunidade muito boa, tá? Não sei nem como agradecer, primeiramente a Deus, e depois a você por me ceder essa oportunidade de estar aqui com você, nessa vida simples, gostosa, de paz, amável. Muito obrigado de coração mesmo. Isso pra mim é um presente, viu? E um presentão. Isso pra mim é um presentão estar aqui com você aqui nessa simplicidade, nessa paz. Ainda mais a senhora que é uma serva do Deus de Israel. Obrigado. 50 anos de servindo a Deus, hein? E que continue toda a eternidade, viu? Não me arrependo nem um dia. Que benção ouvir isso, viu? Uhum. Parabéns mesmo. Me arrependeu um dia. Fico muito feliz em ouvir isso, viu? Muito feliz em ouvir isso. Tem passado um momento difícil, momentos meio doloroso, mas sempre na presença do Senhor. É, né? É. Graças a Deus. E a minha família é quase em peso. É mesmo, menina? Tem 3 filhos que não estão na igreja. Uhum. Os 3 filhos homens estão dentro. Uhum. Mas o resto... É neto que estava na bebida, sabe? Deus salvou tudo, né? Deus salvou tudo, é obreiro já. Que benção, menino, ouvir um trem desse, uai. Minha filha mais velha, sabe? Uhum. A minha neta que era... Dona Laí, a senhora já assou carne aí do jeito que tá aí em cima aí? Não. Não? Nossa. Mas eu vou fazer um espeto. Vira, deixa eu falar um tempo pra você. A senhora imaginou já fazer um varalzinho por cima desse fogão? Não. Você quer saber? Eu não gosto das coisas defumadas. Você tá de brincadeira? Ah, eu vou assar uma linguiça. Menina do céu. Eu comprei essa linguiça pra comer hoje assada, eu vou assar, hein? Sarana aqui, vai fazer um espeto. Nossa, menina, é verdade. Aproveitar, né? Mas eu vou pôr o feijão cozinhando, né? Uhum. Já era pra me ter ponhado, né? Tá cedo ainda, só? Ih, ainda tá de madrugada. Você quer que eu... Como eu gosto dessa janelinha aberta, viu? É? Vamos lá ver o que a senhora vai fazer. Vou assar a carne, vou assar minha linguiça. Vamos ver o que a senhora vai aprontar aí, gente. Ainda tem lá o biscoito. Ó. Uhum. Nossa, a linguiça assada é boa, hein? Essa linguiça assadinha, essa fininha. E aí pimentada, hein? Aí que fica bom mesmo, eu gosto de pimenta. Nossa. Olha, rapaz, que interessante. Que interessante, menina. Parabéns pra você. Não, vamos lá ver, vamos lá. Ai, meu Deus, o creme tá queimando, menino. A gente come é tudo com poeira. É, ninguém come, não liga pra isso não. Não, aqui o negócio é matar a fome. Ó, você acredita que nenhum estourou até agora? Não, você vê? Você pôs açúcar nesse? Não. Ué, e por que não estourou? Ah, tá. Ah, isso. Se não põe antes, torce isso aqui tudo. Explode, explode que nem bomba. É gostoso ele, o polvilho puro, sem o açúcar, sabe? Uhum. É mais gostoso, mais saboroso, mas ele pipoca muito. De verdade. O fogo tá muito forte. Quer fazer assim. Olha! Eu tinha um monte de espeto. Uhum. Mas os meus filhos não bagunçaram. Assim. Nossa, que legal, menina. Olha, gente, o que a Dona Laí fez. Que interessante, né? Ei, menina, esse trem vai ficar bom demais, viu? Como é que é, Dona Laí? Você não quer almoçar, senão você ia comer um arroz. Aí eu ia fazer um arroz lá. Você ia fazer arroz lá? Ia. Ah, então eu como um tiquinho aí. É. Os caldo, feijão. Gente, o polvilho dá sede na gente, né? Quer mais água? Você acredita, não tem desse? Aqui o peneiro. Menino do céu, que sede que o polvilho dá. Ficou assadinha, menina. Ficou. Né? Experimenta, uai. Deixa aí que nós vamos experimentar já. Vamos fazer um arrozinho. Um fogãozinho de lenha. Nós é criança. Pode tirar um tá aí que eu como, senhor. Não ligo não, pode tirar com a mão. Aqui, ó. Mete a mão aí, menina. Ó, vou pôr aqui, tá limpinha mesmo. Eu não vou conseguir pegar não, você segura aí fazendo favor. Deixa eu ver. Opa. Nossa, tô pegando tudo, uai. Aí. Nossa, tá uma delícia, hein? Pode comer. Só gosta de pimenta assim? Gosto. Eu tô falando que eu como pimenta no almoço, na janta? Brinca não. E a família inteira. Pimenta no almoço, na janta? Pimenteira. Nossa, eu também sou pimenteira, hein? Como? Goiano? Goiano? Tem um amigo nosso. Baiano, Mato Grossense. É? Baiano também. O povo baiano também gosta de pimenta? Baiano. Mineiro também gosta. É, mineiro. Agora, minha nora não gosta muito não. Hein? Não, né? Viu? Tem um amigo meu aqui no Instagram, menino. Ele posta os pratos de comida dele, o goiano lá, o Leo, o Alessandro. A maioria das comidas que ele posta tem que ter aquele tijolinho de pimenta lá no prato. E eu fico olhando assim, nossa, comida já é bonita, já é gostosa. Ainda coloca ainda aquelas pimentinhas biquinho, né? Aquelas biquinho. A biquinho não arde. Não, né? É só pra dar sabor, né? A que arde é aquela que tem um cheiro, que eles falam. A malagueta. A pimenta bode e a malagueta, né? É, né? É. Agora um arrozinho. Gordurinha de porco? Eu não achei gordura de porco em comprar dessa vez, acredita? Isso é de torresmo? Não, é banha, mas é que a gordura que fica na carne, que eu frito e que cobrou a carne, aí eu não achei, eu sou obrigada a usar, que eu não gosto de óleo. Uhum. Banha. Só não gosta de óleo, não? Eu gosto assim, pra fritura. Sim. Fritura. Mas na comida... Mas na comida mesmo... É banha. É banha. Isso desde nova? Desde nova. Desde nova. Você sabe que a boia é mais saudável do que o óleo? É mesmo? É. Por que será? Porque o óleo, você pode prestar atenção. Se você não lava as coisas bem lavado, só não despeja assim, parece que fica um grude assim, né? E aquele grude que se gruda na parede do coração, das veias do coração. Para dar infarto, né? E etc. É, e a banha de porco não, você vê que ela é sólida. É sólida, é verdade. É? Então ela não cria aquela resina que o óleo cria. Uhum. Aprendi isso, hein? Foi com o médico falou isso pra mim. Você sabe que tem um trem no fogo lá, né? Que trem? Tá a panela d'água lá. É, uai. Mas é pra fazer o arroz. Uhum. Panelinha bonita, menina, de pressão essa? Ah, nossa, que linda! É porque eu cozinho só na pressão, faço arroz na panela. Nossa, menina, vou comprar uma panelinha dessa pra mim, hein? Isso, pra não ter muito desperdício de feijão, né? É, ó, eu faço, cozinho feijão nessa e faço arroz nessa pretinha aí, cadê ela? Aqui, porque eu vou fazer arroz. É aquela dali, ué, que tá parada aqui, ó. Essa aqui, ó. Você faz arroz nessa daí? Essa cozinha feijão, essa eu faço arroz, uhum. Cozinho feijão numa, cozinho na outra, é assim. Nossa, amei essa panelinha, viu? É, mas... Aí você coloca o quê? 2 copos de feijão ou 3 copos? Nada, menina, cozinho pouquinho. Ó, eu tô sozinha aqui assim às vezes, né? Uhum. Faço uma xícara de arroz dessa aqui, ó. E já é. Almoço, janto, aí tu vem, come e às vezes eu ainda jogo fora. Nossa! Porque a minha menina não come, uhum. A minha neta não come ela. Vou lavar aqui, né? Pra... Eu tenho uma colega minha, ela desistiu, tá com uma semana, ela desistiu daqui. Ela brigava comigo, porque eu comia muito assim coisa... Só não come muita coisa. Assim, ela comia só salada, fruta, sabe? Meu organismo não apetita comer essas coisas. Uhum. Mas só não come muita coisa industrializada, não, né? Não. Mas ela ficou muito doente. Por quê? Ela não tinha a vitamina que... das coisas que eu como, uhum. Assim, muito não, o suficiente, feijão, uhum. No almoço, na janta, e ela não comia nada disso, sabe? Uhum. Fácil, e ela não tá bem. Meu Deus. Porque ela não tem... imunidade, você... né, que fala, né? É, imunidade. Porque você vê que essas coisas industriais, uhum. Tem muito, como é que fala, grosso? É... né? Então, muito sódio, esses trem. Viu, a água já tá fervendo, vai pôr o arroz lá? E eu não, eu como coisa... Uhum. Aqui tá umas coisas aqui, mas é da carne, tá? Não? Ai, é menina. Carne de porco. Deixa eu ver. Olha, eu tirei a gordura que eu fritei a carne de porco. Sim. Eu vou jogar fora, eu não achei. Não, joga não, só. Não achei. Vamos lá no açaí, que eu fui. Uhum. Elza, as passarinhas que chamaram. Família Fogão de Minas, deixa o seu like, se inscreve no canal. Obrigado a todos que nos acompanharam nesse vídeo abençoado. E até o próximo vídeo, se assim nosso Deus nos permitir.